Mas nós temos aqui que quase 35% dos maiores casos estão aqui concentrados em Teresina, depois nesses municípios. Por isso, assim, a gente pensa que realmente, se a gente trabalhasse com esses municípios aqui, com aqueles que têm maior massa populacional, né, maior quantidade de pessoas e de habitantes, a gente conseguiria frear, dar um controle, um enfrentamento da sífilis. Mas tem municípios assim, pequenos, e que realmente tem um quantitativo considerável de casos, ou altos, por exemplo, né? Pode passar. E esses aqui foram os que foram diagnosticados. Tem muitos e muitos casos que não estão aqui, mas que estão subnotificados, né? Ocultos. Aqui, casos de sífilis em gestantes, né? Também a maior parte dos casos estão nesses mesmos municípios, mas nós chamamos a atenção, por exemplo, na Colômbia, Paz, Alves. Alves é tão perto de Teresina e sempre está com uma concentração grande de casos de ST. Sífilis, HIV, é impressionante a quantidade de casos que tem de ST em Alves. Pode passar. Aqui já se fez a congênita, né? Nesse período aqui e nesse período aqui. Onde está aqui, a gente elencou aqui os municípios que tem maior. Luiz Correia, José de Freitas, são municípios pequenos, Nazária. A população é pequena, União, mas estão aqui entre os municípios que mais tiveram casos de sífilis congênita. Então, assim, esses municípios aqui, se eles têm uma população pequena, tem poucos casos de gestantes. Então, essas gestantes precisam ser melhor avaliadas. Porque como é que eu tenho caso de 7 casos de sífilis congênita nas áreas? Será que essas gestantes não foram diagnosticadas na atenção básica pelos médicos e enfermeiros e não foram tratadas para poder essas crianças nascerem com congênita? Pode passar. Aqui o esquema de tratamento, né, dessas gestantes foi feito 90% com penicilina, que é o correto. Tá bom? Outros esquemas, né, foram irrisórios aqui, 7,3 não foi realizado, não sei por quê, porque não houve desabastecimento da medicação. E ignorado, ou seja, os profissionais não informaram no sistema qual foi o tratamento que prescreveu. Aí a gente verifica que realmente foi na hora da notificação, considerando o parceiro, né? Consideraram o parceiro. Aqui, ó, a latente, quase 30%, realmente é a fase que mais se diagnostica, porque as gestantes só são diagnosticadas nessa fase aqui porque é obrigatório o exame, porque ela não tem nenhum sinal de sintoma. Na fase primária, a gente até se surpreende com esse valor, 29% praticamente, porque aqui é uma úlcera, muito difícil de se encontrar. Então, mais os profissionais notificaram que quase 30% foram sífilis primário, né, nas gestantes. Secundário e terciário, pode passar. E aqui o tratamento materno inadequado, né, mais uma vez trazendo aquele dado que a gente mostrou, quase 50%, um tratamento inadequado que a gente imagina que realmente esteja atrelado ao pré-natal do parceiro, né? Ao tratamento do parceiro. E a notificação da gestante deve ser realizada durante o pré-natal e não na hora do parto. O número do sinã da notificação deve conter, né? Lá na caderneta da gestante, deve conter também a data dos exames, o resultado desses exames, o tratamento que foi realizado, tá certo? Tudo isso deve ser registrado na caderneta. Porque lá na hora do parto, se o médico, se a equipe de profissionais não verificar essa informação, não tiver essa informação para ajudar eles a tomarem alguma decisão,
vai ser muito complicado isso daqui. Vai dar um positivo no PDRL, que é o exame que é feito na admissão. Aí o médico, ou o enfermeiro, ou enfim, quem está ali, o obstetra, vai ficar pensando, mas está positivo, então quer dizer que ela ainda está. Aí eu vou tratar a gestante de novo. Ela já evoluiu para a cura. Só que a titulação não baixa de um dia para a noite. Não é de uma hora para outra. A titulação vai baixar graduadamente. Então, se na acadêmica da gestante já tivesse dizendo que ela já foi diagnosticada, que ela já fez o tratamento ou está fazendo o tratamento, o médico vai tomar a decisão de que, ah, então ela já foi tratada, está com as doses adequadas, ela não está com sífilis. É uma titulação que ainda está caindo. Eu não vou precisar notificar essa mulher, eu não vou precisar notificar a criança. Por quê? Porque ainda é a titulação da mãe. Não é a criança que está com sífilis, ainda é resquícios do tratamento da mãe, da doença da mãe. Então, muitas vezes, o nosso sistema de informação, ele enche, ou então o médico faz um tratamento de forma de, como é que eu posso dizer, hiperdoses, né, para essa mulher, gastando recursos, gastando medicação, expondo aquela mulher que acabou de parir a mais tratamentos, porque não tem informação. E é melhor ele pecar bem por excesso do que por falta, porque ele vai... deixar passar batido uma doença dessa, né? Vai que realmente essa mulher está com sífilis. Se não tem informação, não tem registro, eu também prescreveria. Orientar a gestante para levar sua caderneta na maternidade, na admissão, para o parto. Então a gente tem que dizer, toda vez que acompanhar uma gestante, esse aqui é seu documento, até a senhora parir, para onde a senhora for, leve. Porque se a senhora levar uma queda, dele no meio da rua, vamos levar para a maternidade, aí vai junto a caderneta. Então, sempre ande com essa caderneta na bolsa. E o tratamento da sífilis, ele é adequado quando ele é completo com penicilina, quando ele é iniciado até 30 dias antes do parto, e quando ele é feito, né, de forma adequada para a fase da doença. Sífilis primária, sífilis secundária e sífilis terciária e latente, com a quantidade correta de doses que a gente vai falar. Pode passar. Sim, na hora que eu já não estou lá no recente, eu queria dizer que não está curado ou não. Não, se ela já foi curada lá no comecinho, está tudo registrado, pronto, certo? Não precisa. Aqui, se ela não foi diagnosticada lá no começo, foi diagnosticada lá no finalzinho, aí você tem que observar se o tratamento dela foi pelo menos até 30 dias antes do parto, porque senão, só para garantir que já fez efeito, que ela já... tá curando, né? A sífilis, gente, os sintomáticos é só a ponta do iceberg, ó. Poucas pessoas têm sintomas. A maioria está aqui, ó, imergida, né? A maioria são assintomáticos. A gente tem sempre que lembrar disso. As pessoas não têm sintomas, não referem nenhum incômodo, nada. E pode ter sífilis. Pode passar. Quem causa ela é o treponema. Ele tem uma baixa resistência ao meio ambiente. Então, assim, no meio ambiente, ele sobrevive pouco. A forma de transmissão dele é sexual e vertical, né, da mãe para o filho durante o parto ou gestação. A transmissão sexual é a maior. Em todos os estágios se transmite a sífilis. Gestantes não tratadas ou tratadas inadequadamente, a taxa de transmissão é alta. Especialmente no início da gestação. Pode passar. E a fase da sífilis, ela é subdividida aqui. Esse gráfico aqui é bem conhecido nos livros, né? Nos manuais. Ele subdivide a sífilis em dois estágios, a recente e a tardia. Onde ele coloca que a sífilis, ela pode ser primária, secundária e latente. Recente, quando ela tem até 2 anos de evolução. E a tardia é quando ela já tem mais de 2 anos de evolução. Ela é considerada sífilis latente tardia e sífilis terciária, que é a última fase da doença. Ela pode demorar até 40 anos, gente, para chegar aqui. Certo? Então, realmente, teve um caso de um senhor de 80 e poucos anos que começou a ter convulsão, esquecimento, e as pessoas só pensavam que é Alzheimer. Então, tem alguma demência. Vendeu tudo que tinha no interior, as galinhas, os porcos, não sei o que, e veio para cá para Terezinha. Porque a regulação não conseguia acesso, para ver se constatou. Chegou aqui e foi para aquele
uma clínica de neurologia bem famosa. Não vou citar por questões de ética. Aí chegando lá, fez todo um particular. Fez todos os exames. Ressonância, elétrico, um monte de exames. E nada. Nada. Aí o médico, meu Deus do céu, o que será que esse senhor tem? Ele não tem Alzheimer, não tem indicação. Ah, pode ser neurocirúrgico, vou passar um PDRL. Tudo isso aqui no PDRL, que não é R$100. Ele já te paga R$1.000 no ressonância. Depois de... Aí o médico, ah, o senhor perdeu neurocirúrgico. Pois você vai, sabe, é aqui ó, terciário. Você vai lá pro Natan Portela, porque você vai ser internado lá para poder ser tratado lá, porque o tratamento da neurocirúrgico, aí é... Tem que ser hospitalar. E aí ele foi pra lá e fez um tratamento bem. Então, assim, realmente, assim, se lá onde ele mora, lá no posto de saúde, tivesse prescrito o PDRL para ele, coloca até a chamada para ele estar positivo, não tinha feito qualquer essa peleja, como diz lá no todo, para chegar aqui e descobrir que é uma sífilis, uma neurosífilis. Pode passar. A sífilis primária, como eu falei, uma lesão ulcerada, fundo limpo, que aqui a imagem está ruim. Mas ela é brilhosa, fundo limpo, né? Não tem pus. Ela é bem delimitada, as bordas são bem delimitadas mesmo. Ela é endurada, ela não é percebida em quase 30% dos pacientes, porque realmente ela é uma lesão pequena e não incomoda. E ela vai desaparecer por volta de 2-3 meses e ela é altamente infectante. Então, aonde ela está aqui, no pênis, na vulva, né? Na vagina, aonde ela estiver, que qualquer lugar do outro parceiro, qualquer parte da pessoa que entrar em contato com isso aqui, mão, o órgão genital, boca, entrar em contato com isso aqui, se tiver uma descontinuidade na pele, uma ferida, uma fissura, um arranhão, alguma qualquer coisa, a fricção na hora do sexo, isso aqui é altamente infectante. O treponema vai adentrar na outra pessoa e vai causar infecção, certo? Aqui, ó, ânus, no dedo, nos lábios, tá certo? Pode passar. A sífilis secundária, aí ela é a segunda etapa, né? Ela vai ocorrer o quê? Atralgia, dores no corpo, febre, dor de cabeça, rash, as pintinhas, aquela pintadinha aqui, queda de cabelo, alopécia, palma das mãos, planta dos pés, aqui o tórax, né? O rash pode passar. E esse rash? O rash cutâneo. Aqui, ó, aqui tá legal, visualizar, tipo umas feridinhas, a gente pensa que é até alergia. Pode passar. Ó, esse aqui é o rash. O abdômen, nas costas, pode passar. E aí, a secundária também, ela pode ocorrer placas mucosas, né, esbranquiçadas, especialmente aqui nos lábios. Toda placa esbranquiçada nessa região aqui dos lábios, gente, deve ser... Em qualquer parte que tenha mucosa, né? Vagina, lábios, ânus, aonde tem muco, como é que eu posso dizer? Aonde tem porta de entrada, que é mucosas, ela deve ser investigada para sífilis e para HIV. Porque a sífilis e a infecção pelo HIV causam essas placas esbranquiçadas. A fase latente, ela é assintomática? Não tem sintomas, né? Não tem. Só mesmo o teste para diagnosticar. E a terciária são essas aqui, ó. Ela já vai ocasionar, lesionar um órgão, fígado, cérebro, ossos, coração, né? Aqui o neurocífilis, tá bom? Pode passar. A sífilis congênita, muito triste, é muito assim... Penoso você ver uma criança que acabou de nascer e tem sinal e sintoma de sífilis. Porque ela tem secreção sanguinolenta, choro, né, muita dor. Ela tem aqui no raio-x de ossos longos, aparece aqui
essas deformidades, os dentes aqui, né, quando é uma sífilis tardia, já diagnosticada mais na frente, a gente percebe que isso aqui é proveniente de uma sífilis congênita, tá, que ela pegou essa sífilis foi na hora da gestação ou no parto. Então a criança nasce com o abdômen globoso. Quando ela não nasce a óbito, né, quando ela já não nasce morto ou aqui um tipo de aborto foi proveniente, provocado pela sífilis. Pode passar. Crianças com esse dente de rancho, esse sinal de sífilis, das próprias professoras já orientam a gente, a maioria desses pacientes. Pronto. Porque, assim, não é tão comum, mas também, desde quando a gente... Ocorre, né? Pois é. Então, o que a gente orienta, né? Que sejam realizadas ações de promoção e prevenção em saúde sexual e reprodutiva. Abordagem nas consultas de sala de espera, no momento em que essas mulheres, ou homens também, ou adolescentes, estejam lá aguardando para ser atendidos, seja no âmbito do consultório odontológico, seja na consulta de enfermagem, na consulta com o médico, qualquer tipo de consulta, ou esperando uma vacina, aproveitar que aquela população está ali e falar de sífilis, dos sinais e sintomas, das formas de transmissão, entregar os insumos de prevenção, que a prevenção da sífilis, gente, é preservativo, masculino e feminino. Não tem outra forma de prevenir, certo? Não tem. Não tem outra forma de, por exemplo, o HIV tem outras formas de prevenção, as próprias profilaxias, né, que são medicações. Agora, a sífilis não tem outro mecanismo de prevenção a não ser o sexo protegido. Exatamente, está corretíssimo. Não se pode, já existe uma nota técnica que não é de hoje, que não é para os profissionais entregarem preservativos na tirinha. Três. Aí a pessoa pede, não, me dê mais um. Eu quero 10. Aí, tu quer 10? Aí já fica com aquele julgamento, né? Tu vai usar 10. A pessoa desestimulada a ficar pegando, porque sofre aquele preconceito, né? Julgamento. Profissional de saúde está ali para isso. Né? E a gente deve passar essa informação também para outras pessoas que não são profissionais de saúde, mas são trabalhadores da saúde. Quem está ali no SAMI, quem está na limpeza, enfim, qualquer função dentro do serviço de saúde, parar com esse julgamento, porque isso afasta a população, quebra a adesão, a vinculação com as pessoas. E aí, preservativo deve ser entregue, deve ser disponibilizado. Numa caixa, numa mesa, em algum lugar, a pessoa vai lá e pega o tampão. Okay. Né? Nesses países de primeiro mundo, dessa forma, em São Paulo, tem em todo lugar, no metrô, tem aquelas caixonas assim, a pessoa passa, pega a quantidade que quiser, bota na bolsa. Ali é perfeito. Mas aqui a gente nunca conseguiu fazer, né? Nunca conseguimos licitação para poder fazer esse tipo de. E fora que a população vai deixar assim público, vai deteriorar. O que foi que aconteceu com essas paradas de ônibus? O povo acaba com tudo. Então, mas correto é isso, né? Que tenham, que abordagem seja essa. Nas faculdades, nas boates, era para ter os guichês lá de distribuição disso aqui. E aí, os serviços iam só abastecendo. Abordagem em ações extramuros para a população chave, saúde nas escolas, né, faculdades, universidades, campanha de testagem para a população. Tudo isso aqui tem que ser feito. Modo de diagnóstico, suspeitar o tempo todo, de quem seja. Tem vida sexual ativa? Pronto, pode ter sífilis.
saber solicitar os testes, saber executar, por exemplo, o teste rápido e interpretar os resultados. Não é difícil, tá bom? Pode passar. É, os testes que nós temos para diagnóstico da sífilis, nós temos testes não treponêmicos e treponêmicos. Os não treponêmicos são aqueles que tem algum farmacêutico aqui, bioquímico. Ele já conhece bem isso aqui, né? Eu nem perguntei o nome de vocês, já que são poucas pessoas, e o curso de vocês. Vocês podem se apresentar? Ah, você é da quarta regional, é? Ah, que ótimo, muito bom. É, eu sou o Alves, recentemente saiu do emprego na fábrica de Pernambuco. Ah, de Pernambuco? É. Aí veio pro congresso aqui. Ah, que ótimo, seja bem-vindo. Eu sou o Ed, eu sou o Alves, eu sou o Alves, eu sou o que bom, seja bem-vindo também, a Teresina. Eu não estou aí, congresso. Então, eu também sou da faculdade, eu sou Maria Clara do canal. E é todo mundo. Você também viu com vocês. Eu sou a Alberta, eu faço enfermagem aqui no curso de. E é isso. Também viu também. Então é isso, gente. Então, com relação aos testes para diagnóstico de sífilis, nós temos os não treponêmicos e os treponêmicos. Os não treponêmicos, né, que são esses aqui, o mais utilizado hoje é esse aqui, o VDRE. Eles são quantificados, né, só é a titulação. E na titulação a gente vai, ela serve também para a gente fazer o monitoramento. A titulação é muito importante, não é nem tanto na hora do diagnóstico, mas sim do monitoramento. Ou seja, essa pessoa tratou, aí eu tenho aqui o diagnóstico dela, foi feito, ela tinha 1 para 126. Aí eu vou ter que fazer, por exemplo, dessa, ela é gestante, então eu tenho que fazer o VDRL dela todo mês, até o dia dela parir. Se eu estou vendo que a titulação no segundo mês continua igual, no terceiro mês já abaixou um pouquinho, no quarto mês abaixou mais um pouquinho, é porque ela está evoluindo para a cura. A titulação não baixa do dia para a noite. Então ela é importante para a gente monitorar a evolução da cura, certo? E o mais importante é utilizar o VDRL. O teste treponêmico é aquele teste que ele vai dizer se a pessoa já teve contato com o treponema, se ela já foi infectada com o treponema, né? E aí, ó, são os primeiros a se tornarem positivos, reagentes. Por quê? Porque eles são diretos, né? Direto com a reação dele, não é indireta, é direto com o próprio agente causador. O FTABS, que quando não tinha o teste rápido, ele é que era o mais utilizado. Aí, no âmbito de laboratório mesmo, tem o ELISA, tem esse TPHA, mas hoje o mais utilizado mesmo é o teste rápido e quando ele vem a ser positivo, a gente solicita um VDRL quantificado, tá bom? Pode passar. Então, para mim fazer um diagnóstico, eu preciso ter um teste reagente treponêmico e um teste reagente não treponêmico. Aí é que eu fecho o diagnóstico e confirmo. Então, primeiro eu posso começar com um teste rápido ou vice-versa, tanto faz. Mas, preferencialmente, a gente começa com o que a gente tem mais barato, de fácil acesso, gratuito, que o resultado sai mais em 15 minutos. Então, eu prescrevo um teste rápido, faço o teste rápido, deu positivo, aí eu prescrevo um VDRL para me saber a titulação, tá certo? E confirmado esse. Pode ficar, pode passar. No âmbito aqui dos momentos da testagem, né? Da gestante eu faço no pré-natal, primeira consulta e terceiro trimestre, e faço na maternidade, no momento em que ela vai para o parto ou para um aborto, certo? A gestante, ela é peculiar. O que que acontece? Se der um teste rápido positivo, vem aqui na primeira consulta dela, eu fiz um teste rápido, deu positivo, e ela nunca fez outro teste rápido na vida antes. Eu não sei se ela fez tratamento de sífilis, ela também não sabe dizer. Se ela já teve sífilis alguma vez na vida,
Não sei. Já tomou penicilina? Você deu o quê? Pois você já começa a tratamento dela. Não precisa esperar o PDRL, porque o PDRL demora, né? Vai coletar o sangue no dia seguinte, vai levar para o laboratório, vai passar uns 3 a 1 semana para resultado. Você não vai perder tempo com isso. Porque enquanto isso, o treponema está circulando e vai causar a infecção do bebê. Então, o que você vai fazer? Na primeira consulta, teste rápido positivo, primeira dose de penicilina. Não tem sinal e sintoma nenhum, então é latente. Vai tomar as 3 doses. Certo? Vai tomar no primeiro dia ali as 2 injeções, que é a primeira dose. Aí com 7 dias volta no posto, toma mais 2 doses. E depois mais 7 dias volta de novo no posto, toma uma 3ª dose. Tá bom? Pode passar. Então a penicilina hoje ela pode ser prescrita, né? Tanto pelo médico como pelo enfermeiro, para o âmbito da sífilis. No âmbito da sífilis, o enfermeiro pode prescrever. E aí tá lá em protocolo, o COFEN também já tá tudo autorizado. O local de administração dela, né? É no primeiro quadrante externo, tá certo? Ela deve ser feita a, como é que eu posso dizer, intramuscular e deve ser feita para cada fase adequada, né? Para cada fase clínica da doença. E o esquema de tratamento a gente já vai verificar aqui. Quando é que a gente faz inicia o tratamento com apenas o primeiro teste positivo, reagente, teste rápido. Em gestantes, como eu já falei, mas aí o Ministério da Saúde ampliou para esses aqui também. Pessoas com risco de perda de segmento, caminhoneiro, usuário de droga, morador de rua. Deu positivo no teste rápido, eu não sei da vida dessa pessoa e nem quando é que ela vai voltar no serviço, já começa logo o tratamento. 2 doses de penicilina, uma na nádega, a outra na outra. Casos de violência sexual, do mesmo jeito, né? Muito difícil, às vezes a pessoa não... E pessoas com sinais e sintomas da sífilis primária ou secundária. Por quê? Porque se ela fez o teste rápido, deu positivo, ela já tem sinal e sintoma, eu vou pedir um VDRL? Vou. Mas eu estou esperando o quê mesmo para começar a tratar? Se já deu positivo no teste rápido e ela tem sinal e sintoma, eu já começo logo a primeira dose. Certo? Pode passar. Aí isso aqui é só colocar na mesma população e a gente já começa com o primeiro tratamento imediato, imediato para essas pessoas aqui. Tá certo? Pode passar. E o tratamento hoje, esse aqui também está caindo demais em concurso da área da saúde, né? Especialmente para medicina e enfermagem. O tratamento da sífilis hoje mudou. É esse aqui. Penicilina benzatina. Pode ser dose única, que é 2 injeções de 1.200.000, uma na nádega e a outra na outra. 1.200.000, 1.200.000, que dá um total de dose única de 2.400.000. Quando é que eu vou administrar essa penicilina aqui? Quando for sífilis primária, sífilis secundária ou latente precoce. Aí o que a gente orienta aqui? Latente precoce é aquela com menos de 2 anos de evolução. Mas o paciente não sabe dizer se está com menos de 2 anos ou mais de 2 anos. Não sabe dizer. E a gente não tem o poder de adivinhar. Então o que a gente vai fazer? Pegar essa latente aqui e jogar para cá. Todo e qualquer latente, para mim, é duração ignorável. E aí eu vou tratar como sífilis latente e terciária. Qualquer latente. Não tem sinal e sintoma, é latente. Eu não quero saber se é antes de 2 anos, depois de 2 anos, vai ser tratado como sífilis terciária também aqui. E a sífilis primária e secundária aqui. Então, sífilis primária, sífilis secundária, são aquelas que têm sinal e sintoma, eu vou tratar com dose única de 1.200.000 em cada nádega, que é 2.400.000. Pronto, tratou, pode ir embora, vai voltar só, se for gestante, no próximo mês para fazer VDRL, se for qualquer um de nós, se for adquirida, vai voltar com 3 meses para poder repetir VDRL. Se for latente ou terciária, a pessoinha vai tomar 3 doses, uma cada semana. Tá certo? Então ela vai tomar 1.200.000, 1.200.000, que dá 2.400.000, vai embora. 7 dias ela volta, toma mais outra dose, 1.200.000, 1.200.000, vai embora. 7 dias retorna,
para tomar a terceira dose. 1.200.000, 1.200.000. Ela toma 6 injeções. Tá certo? Se a pessoa, entre as doses, né? Que é esse caso aqui. Porque aquela toma no mesmo dia, vai embora, acabou. Mas nesses casos aqui, que ela tem que voltar a cada 7 dias, que vai ser 3 semanas que ela vai ter que voltar, né? Ela, ultrapassar 14 dias, vai ter que começar do zero. Porque aí já passou do prazo que a penicilina tem para poder fazer. É, pode passar. Para poder fazer o trabalho. Uma reação muito comum, porque as pessoas pensam que é alergia e tem medo da penicilina, é essa reação aqui, né? De gerex que sai. Você vê se é assim que se toma esse domínio, parece alemão. Ele descobriu que existe essa reação que não é alérgica. E que algumas pessoas pensam que, por terem sentido isso aqui, após tomar alguma penicilina na vida, algum antibiótico derivado de penicilina, pensam que manifestaram uma alergia e nunca mais querem chegar perto. Não é alergia. Alergia, gente, a penicilina, ela é aquela anafilaxia grave. Ela é aquela que acomete ali menos de 0,0002% da população. E que é nas primeiras horas, é imediato. Essa daqui não. Essa daqui é 24 horas após a primeira dose. Isso aqui vai aparecer. Isso aqui não é anafilaxia. Não tem esse tempo aqui, certo? Então, olha só. Então, se a pessoa chegar ou for tomar penicilina e vier no serviço de saúde, né, dizendo que está com isso aqui, não se desespere. E nem diga para a pessoa que é alergia, não. Você vai dizer, não é alergia, isso é uma reação comum. Não se configura alergia, tá certo? Geralmente, pessoas que têm sífilis primária e secundária, pode ocorrer isso daqui. Ela é autolimitada. Você vai orientar e prescrever analgésico ou medicação paliativa para o que ela estiver sentindo. O que, que ela pode sentir? Dor no corpo, prurido, né? Coceira, mal-estar, tremor de frio, febre, indisposição, dor de garganta, mialgia, dor de cabeça, coração acelerado, exacerbação de reação inflamatória no local da infecção. Não é alergia. Certo? Aí tem que orientar a pessoa e dizer, calma, vá para casa, tome a medicaçãozinha aqui, você vai melhorar. A alergia é diferente. Ah, Karine, se for uma alergia, aí você chama o SAMU. Porque se for uma alergia e a pessoa tiver tomado na atenção básica, se tiver adrenalina lá, ótimo. Você já entra com adrenalina e corticoide. Se não tiver, você vai ter que levar urgente com urgência e emergência. Ah, aí tinha muitos profissionais que não querem fazer o tratamento da sífilis com a penicilina na atenção básica. Quer que a pessoa tome só na urgência e emergência. O que é um prejuízo grande. Porque aquela pessoa pode não ir na urgência e emergência. Se você fez o diagnóstico dela bem aqui, a medicação tem que ser dada bem aqui. Porque se você der só a receita e disser, vai lá para a UPA, para ela tomar lá, ela não vai. Ou ela não tem o vale para ir, não tem o dinheiro do Uber. Não vai, por algum motivo, ela não está sentindo nada. É sífilis latente. Não, pode morrer muito. Nunca mais vai aparecer. Então não perca a oportunidade, ela tem que ser tratada lá na UBS, sim, aí o profissional tem medo disso aqui, ó. Isso aqui pode acontecer até na praia, comendo um camarão. E tem lá adrenalina na barraca lá da praia? Não tem. É muito mais fácil a pessoa ter uma alergia a um crustáceo, a um camarão, do que a uma penicilina, do que a uma dipirona. E nem por isso lá no Coco Bambu não tinha adrenalina e não tinha corticóide já tá. Então, gente, não podemos nos prender a isso daqui, não. Nós estamos respaldados enquanto profissionais para fazer o tratamento com a penicilina aonde a pessoa for diagnosticada. Certo? Agora, se ela já vem com um histórico, ela tem um conhecimento, vai te dizer, não, eu não posso tomar penicilina porque eu já tomei uma vez e eu quase morro. Foi imediato, eu passei mal, isso aqui meu fechou, eu passei... Aí ela tá... Porque a pessoa que tem uma anafilaxia, ela não esquece nunca mais na vida. Nunca mais ela pode ser a pessoa que não tem escolaridade nenhuma, que não sabe nem dizer nada, mas ela vai dizer que teve um negócio que quase morre. Aí você sabe que é anafilaxia.
Você não vai dar isso aqui. Pode passar. E o monitoramento da sífilis, como é que é? Ele é para os pacientes, os testes não treponêmicos, que é o VDRL, é que faz o monitoramento. Todo mês, se for gestante, todo mês até parir. E no gestante, e no restante da população, incluindo as pessoas que vivem com HIV, né, se tiver sífilis, é a cada 3 meses, até um ano, até o 12º mês. Então ela vai fazer, a sífilis adquirida, vai fazer o VDRL para acompanhar, ver se a titulação está baixando e ela está indo para a cura. No 3º mês, após o início do tratamento, no 6º mês, no 9º mês e no 12º mês. E aí tem uma importância de a gente diagnosticar e tratar a gestante no primeiro trimestre, antes da 12ª gestação, porque nós estaremos tratando a gestante e prevenindo a infecção do feto. Quando nós tratamos a gestante na 24ª semana, nós estamos tratando a gestante e talvez estejamos tratando também o feto, mas muitas vezes o feto já foi infectado. Mas o tratamento materno que é realizado no primeiro mês também trata o feto. Existe possibilidade de transmissão direta se houver lesões genitais, por qualquer IST, né? Então nós temos que cuidar, mas o IST ativa no momento do parto, com indicação de parto cesariano. Mas muitas vezes essa IST não foi identificada no momento do parto e nasce uma com secreções genitais. E essa criança pode adquirir sífilis, pode adquirir condiloma, passagem do canal de parto. Se existir lesão mamária por sífilis, pode existir transmissão pelo leite materno. Mas na ausência de lesões de mama, como treponema, o leite não contém treponema infectante. E a sífilis congênita vai ser classificada em apenas 2 estágios. Lembra a sífilis do adulto? Ela pode ser primária, secundária e terciária. A sífilis primária e secundária a gente considera precoce e a terciária a gente considera tardia. No caso da criança, a gente só classifica em 2 estágios. A precoce antes de 2 anos de vida e a tardia depois que a criança completa 2 anos. Como é que eu vou avaliar inicialmente uma criança exposta a sífilis? Uma criança filha de mãe que teve sífilis não tratada ou uma criança filha de mãe que teve sífilis inadequadamente tratada? Primeiro vamos ver o histórico de sífilis, quanto ao tratamento, seguimento, como foi a titulação. Então é importante que a mãe traga a cadeira pela gestante, porque na cadeira pela gestante tudo estará anotado. Qual foi o título do VDRL na 12ª semana, na 16ª, na 20ª e na 24ª, para que você possa interpretar se houve cura da sífilis após o tratamento. A maior parte das crianças nascem assintomáticas, então não basta que o pediatra cuidadoso e competente examine com a criança e não encontrando nenhum sinal, nenhum sintoma, diga que a criança não está infectada. Então, dentre as crianças infectadas com treponema, 50% são assintomáticas. Só 50% têm sintomas. Dessas que têm sintoma, a maior parte tem sintomas leves que podem passar despercebidos. Tem uma discreta descamação palmar e plantar, ou tem um discreto exantema, tem um baço um pouco aumentado de volume e isso passou despercebido pelo exame do pediatra. Então, a maior parte das crianças sintomáticas têm sintomatologia leve. O teste não treponêmico pode ser comparado com o da mãe. Então, vamos imaginar que a mãe foi adequadamente tratada, os seus títulos caíram, ela estava com 1:32, chegou no final da gravidez, ela está 1:8, e a criança nasceu com 1:16. Então, títulos de testes não treponêmicos na criança, maiores do que os títulos da mãe, sugerem a infecção congênita pelo treponêmico.
acontecer numa criança infectada pelo tricolor? Pode acontecer primeiro o abortamento, o parto prematuro, né? Mas pode acontecer com a comunidade, o ato baixo peso. Essa criança pode nascer com sinais clássicos de sífilis, né? O parto supernegaria, o tamanho de fígado é maior do que o baço, uma criança cronicamente inflamada, lesões cutâneas, essas lesões de palma de mão e planta de pé são muito sugestivas, nós chamamos de perfil palmoplantar, por causa dessa característica de descamação, deficiência, alterações no hemograma, que podem ser anemia, leucopenia, trombocitopenia, linfonodomegalia, apoteias, púrpura. E quando existe neurocífilis do lactante, sinais de meningismo, né? A criança pode ter meningite, convulsões. Então não é uma doença para a gente desprezar. É uma doença que a criança pode nascer infectada sem sintomas e pode evoluir com sintomas em qualquer fase da sua vida. Ela pode evoluir com sintomas meses após o nascimento, anos após o nascimento. Mas nós não trabalhamos com a hipótese de uma criança ser uma pessoa sempre assintomática da sífilis. Em algum momento, ela apresentaria sintomas de sífilis se ela não fosse tratada. Além desses acometimentos que nós podemos ver no exame físico externo, pode haver muito acometimento ósseo, né? Vocês veem esses ossos aqui, parece que foram desenhados de caneta, né? Olha como está, tem uma epífise aqui mal formada, mal destruída. Então, essa criança pode ter essas osteites, pode ter periostite, e isso é muito doloroso. Então, um dos sinais de sífilis congênita é a criança dolorosa, aquela criança que a mãe fala. Eu não consigo tirá-lo do berço. Cada vez que eu vou tirar, ele chora. Ele só quer ficar quietinho no berço. E ele fica numa posição de defesa. Então, é como se ele não mexesse. Ele não mexe porque dói. E a gente chama essa pseudoparalisia de pseudoparalisia de Parrot, que é uma defesa voluntária da criança contra a dor que acontece com a movimentação dos membros, né? Infelizmente, é reversível. E quando você trata a criança com sífilis congênita, geralmente nos primeiros dias de tratamento, essa dor desaparece. A recuperação óssea é muito rápida. Mas não se deseja que nenhuma criança experimente esse sofrimento. Então, muitas malformações ósseas, né, quem tem um pouquinho de conhecimento de radiologia, deve estar identificando, né? Nós não costumamos ver essa osteite, esse desenho tão bem feito do periósteo, né? Os dentes incisivos podem nascer com essas chanfraduras, né? Muito típico esse dentinho. Se nós vimos, tinha um odontólogo de manhã, né? Se nós vimos esses dentinhos aqui, nós já temos que prestar atenção. Dentes de Hantik são, até que prova o contrário, são sinais tardios de sífilis congênita não tratada. A fronte olímpica é exatamente o que o nome fala. Acho que eu tenho uma imagem mais na frente. É como se a fronte ficasse apaulada. Muitas pessoas normais podem ter essa fronte abaulada, como se a parte superior da cabeça fosse mais abaulada, né? É a fronte olímpica. Mandíbula curta, arco com a latinha elevado, surdez neurológica, tem que ser uma diversidade de sintomas. Então, como é que eu digo que uma criança tem sífilis congênita? Primeiro critério, o critério de abortamento ou de criança natimórfica, né? Se houve um abortamento, se houve um caso de natimortalidade e essa mãe teve sífilis que não foi tratada ou que foi inadequadamente tratada, nós vamos dizer, foi um produto de abortamento ou foi um natimórfico.
preconceito com esse congênito. Né? Mesmo que essa mãe tenha sido tratada com certa reação, né? Ela foi tratada porque era possível. Mas se ela não foi tratada como possível naquele estado renal, se ela não foi seguida durante aqueles 3 meses para observar a queda dos títulos do VDRL, então dizer que foi produto de abortamento possível nesse congênito. O segundo critério, uma criança de menos de 13 anos de idade que não sofreu violência sexual, diga-se de passagem, porque se essa criança tiver sofrido violência sexual em qualquer fase da vida, a sífilis pode ter sido horizontal e não vertical para a criança. Mas se essa criança não sofreu violência sexual e ela tem uma evidência sorológica para a sífilis, tem um VDRL reagente, esses títulos estão ascendentes, ou os testes não comprometem, eles continuam reagentes após 6 meses do tratamento que foi instituído, ou os testes treponêmicos continuam indefinidamente reagentes, como acontece nas sífilis do adulto, ou os títulos dos testes não treponêmicos foram maiores do que o título da mãe, então nós vamos dizer que essa criança tem sífilis congênita. E tem um terceiro critério, que também é uma criança de 13 anos, que não sofreu violência sexual, que tem um teste não treponêmico não reagente e que ainda tem manifestações clínicas compatíveis com sífilis, por exemplo, ela tem os dentes de Huntington, ela tem uma fronte olímpica, ou ela tem uma evidência mucólica, ela tem sinais de meningite, proteína alta no líquido, glicose baixa e VDRL reagente no líquido, principalmente isso, VDRL no líquido reagente. Ou ela tem aquelas evidências radiológicas de acometimento ósseo, principalmente a periostite. Então, nessas crianças sintomáticas, nós vamos dizer que teve sífilis congênita. E o quarto critério, que é o critério de identificação de hipertonema ou de exames laboratoriais compatíveis com a presença de hipertonema na placenta, no cordão umbilical, na amostra de lesão, em necrópsia de criança ou no produto de abortamento, nós podemos dizer, independente da escala materna, que essa criança teve sífilis congênita. Isso aqui tudo eu já falei para vocês, mas eu me prontifiquei a disponibilizar essa apresentação para depois vocês verem cada passo, tudo o que pode acontecer com a mãe com sífilis. Aqui no caso a gente vê, mas acredito que tudo já foi falado, então depois vocês vão pegar e cozinhar, nem com sífilis, não foi tratada, não foi adequadamente tratada, o recém-nascido está assintomático, mas eu fiz o raio-x dele. Vocês vão ver tudo o que pode acontecer e como é que você deve tratar essa criança. Como é que nós vamos tratar esses recém-nascidos, filhos de mães com sífilis não tratada ou inadequadamente tratada? Então, filhos de mães não tratadas ou inadequadamente tratadas, independente do VDRL do recém-nascido, nós vamos fazer uma avaliação laboratorial e uma avaliação radiológica e vamos fazer uma punção lombar para examinar o líquido. Aí você fala, poxa, mas o título da mãe era 1:32 e a criança nasceu com 1:8. Será que eu preciso fazer? Bom, a mãe foi tratada com cefuroxame e inadequadamente tratada. A mãe não fez o seguimento sorológico, foi inadequadamente tratada. Então, toda mãe inadequadamente tratada ou que não foi tratada, nós precisamos avaliar o recém-nascido laboratorialmente, mesmo que ele seja assintomático ao nascimento. Se houver alterações clínicas, alterações sorológicas, radiológicas ou hematológicas, eu vou tratar esse recém-nascido, né? Então, vou tratar. Na primeira operação, na primeira situação,
cristalina, que é essa penicilina que é rapidamente disponível, mas tem uma vida média muito curta, né? Na primeira semana da criança eu posso tratar de 8 horas, porque a função renal ainda está imatura. Mas se a criança tiver mais de 7 ou 20 dias de vida, eu vou precisar fazer, eu posso tratar de 12 ou 12 horas até 7 dias de vida, e depois de 8 ou 8 horas até a criança completar 1 mês. A partir de 1 mês eu posso usar a penicilina cristalina de 4 em 4 horas. E, não havendo evidência de neurosífilis, eu posso tratar essa criança com penicilina procaína. Então, é um exemplo. A mãe tinha 32, a criança nasceu com 38, a mãe não foi adequadamente tratada, eu fiz a avaliação da criança, não encontrei meningite, não encontrei alterações linfóticas, a criança está absolutamente sintomática. Eu posso tratar com penicilina procaína, que eu posso fazer inclusive no nível ambulatorial. Eu posso mandar essa criança para casa, e um dia ela vai lá na UBS e recebe uma dose de penicilina procaína intramuscular. A situação daquela criança sintomática, filha de mãe não tratada ou inadequadamente tratada, mas houve alteração licórica. Essa criança difere da criança anterior, porque agora eu encontrei alteração licórica. Vamos imaginar, a criança está totalmente assintomática, mas ela teve uma leucócitos altos no líquor, teve uma hiperproteinorraquia no líquor. Então, essa criança não pode ser tratada com penicilina procaína. Ela vai receber penicilina cristalina, naquelas doses anteriores, de 12 a 12 horas na primeira semana e de 8 a 8 horas a partir da primeira semana. Quando não houver alterações nem clínicas, nem radiológicas, nem licóricas e a mãe foi inadequadamente tratada, essa criança pode receber somente uma dose de penicilina desartina, receber alta e manter o acompanhamento. Então, você é o médico de uma unidade básica de saúde e tem certeza que aquela gestante está descrita na sua população e você vai conseguir fazer esse segmento. Então, você pode fazer penicilina benzatina. Mas se você sente que não é capaz de fazer esse segmento, que esse recém-nascido pode ser perdido de acompanhamento, então, é melhor tratar esse recém-nascido com penicilina procaína ou com penicilina desatina e dar alta para uma criança plenamente tratada. Outra situação, recém-nascidos de mães adequadamente tratadas. Então, foram aquelas mães que estavam na fase primária ou secundária, receberam penicilina desatina durante 2.400.000, uma dose e outras doses se for na fase secundária, mas o título do VDRL da criança foi maior do que o título da criança, né? Além disso, o título foi igual ao menor, mas houve leucopenia, houve plaquetopenia, havia alterações de ósseos, havia uma alta no líquor, existiu alguma alteração laboratorial, né? Então, essa criança, mesmo tendo sido filho de uma mãe adequadamente tratada, vai receber um tratamento como a gente faria para aquela criança de aula de uma mãe inadequadamente tratada. Se houver alteração de bico, nós não podemos usar nem procaína e desatina, vamos usar penicilina cristalina. E a última situação, recém-nascidos de mães adequadamente tratados, porque eles estão assintomáticos, o VDRL do recém-nascido foi não reagente, mas eu não posso garantir que vou acompanhar esse recém-nascido. Então, nessa situação, eu dou uma dose de benzatina e dou alta. Mas se o recém-nascido está assintomático, o VDRL foi não reagente ou foi reagente em títulos menores do que o da mãe. E eu posso
eu não posso tratar, eu vou fazer penicilina procaína ou penicilina benzativa para essa criança. É muito complexo, né? Porque são muitas situações que essa criança pode se apresentar para nós. Quando eu dou o período pós-natal, a criança. No período pós-natal, após 28 dias, pós-neonatal, né? Após 28 dias de vida, toda criança com quadro sugestivo de sífilis deve ser investigada. E se for confirmado o diagnóstico, ela vai ser tratada conforme aquele padrão de penicilina cristalina de 4 horas ou de 8 horas. Como ela já tem mais de 28 dias de vida, ela vai tomar penicilina cristalina de 4 horas e não de 12 em 12 horas como recém-nascido toma. Toda criança com sífilis congênita precisa ser notificada, ela precisa fazer consultas mensais durante 6 meses e depois consultas de 2 em 2 meses até completar um ano. Nós precisamos fazer um teste não treponêmico com 1, 3, 6, 12 em 18 meses de idade. Se esses testes voltarem a subir, essa criança deverá ser reinvestigada e retratada. Vamos fazer o teste treponêmico aos 18 meses de idade para confirmar que essa criança foi realmente um caso de sífilis. Se o teste treponêmico for reagente aos 18 meses de idade, você fala, bom, tudo que eu fiz foi correto, essa criança tinha sífilis, né? Mas se o teste treponêmico for não reagente, você vai pensar, eu tratei e nem precisava tratar, mas não tinha bola de cristal para ter certeza que essa criança não tinha sífilis. Tá, fiz o melhor que eu pude, mas se o teste treponêmico negativar, significa que aquela criança não tinha sífilis. Você tratou com cuidado e por uma impossibilidade de excluir o diagnóstico naquela época. E na presença dos sinais clínicos de sífilis em qualquer idade, nós devemos repetir todos os testes, inclusive o VDRL, mesmo que esteja fora do período. Então, vamos imaginar que você já fez o teste aos 6 meses, vai fazer novamente aos 9, mas quando ela está com 8 meses, ela tem dor no cozeiro, ou ela apresentou uma esclerodermia, apresentou uma anemia não esclarecida, então essa criança vai ser reinvestigada. Além disso, fazer acompanhamento oftalmológico, neurológico e audiológico até ela completar 2 anos de idade. A medida mais efetiva para controlar a sífilis congênita, sem dúvida, é a atenção pré-natal. Então, se nós não falhássemos, né? Se a gente conseguisse identificar todas as gestantes, iniciar o acompanhamento pré-natal antes da 12ª semana, fazer a sorologia, fazer o teste rápido ou fazer o VDRL de todas as gestantes antes da 12ª semana, talvez a gente não tivesse sífilis congênita de forma alguma. Então, no início precoce do tratamento, pelo menos 6 consultas de pré-natal, que é o mínimo que a gente precisa para fazer o seguimento dessa gestante, fazer o VDRL no primeiro trimestre, no segundo trimestre e no momento do parto, documentar essas sorologias na caderneta da gestante, porque o médico que vai atender o recém-nascido só vai conseguir saber se a gestante foi adequadamente tratada olhando as sorologias da mãe. Notificar os casos de sífilis da gestante e de sífilis congênita, são doenças de notificação compulsória. No momento da admissão para o parto ou pelo abortamento, fazer VDRL e fazer VDRL de todos os recém-nascidos cujas mães apresentam.
precisa identificar quem são as crianças que merecem tratamento. Então, muita coisa, né? Quando nós estávamos discutindo a metodologia, nós ainda falávamos com a Karine e com a Liz, o que a gente montaria no oficina de um dia. Então, sífilis é um curso que a gente pode oferecer até um mês, né? Mas um dia de sensibilização, geralmente com o de sífilis, a gente entendeu que trabalhar com a Associação Municipal de Sífilis, que é uma atividade médica muito possível, né? Enquanto nós não podemos fazer muito pela sífilis de transmissão horizontal, embora educação, ações educativas sejam muito eficazes, mas a sífilis congênita é uma doença que nós podemos evitar, deveríamos evitar em 100% das vezes. Então, nós continuamos falando em erradicação da transmissão de sífilis congênita, agora a OMS em 2030, quem sabe se a gente chega lá. Sempre ao diagnosticar um paciente, seja criança, adulto, com sífilis, nós oferecemos a triagem para HIV. E vice-versa, ao diagnosticar HIV, a gente faz a triagem para sífilis. Então, a lanterna, um ilumina a presença do outro. E nós vamos falar também de outro tema importante, que é a transmissão materno-fetal do HIV. Como eu falei para vocês, nós temos tido mais sucesso no mundo, de forma geral, em interromper a transmissão materno-fetal do HIV do que propriamente da sífilis. E nós vamos ver que o processo de controle, o processo de interrupção dessa transmissão é mais complexo do que o processo de interrupção da sífilis, que é tratar com penicilina. Tem muito fluxo, muito fluxograma ali, mas enfim, tratou assim a gestante com penicilina e interrompeu a transmissão. E para a meia-portadora do HIV. Vou repetir um pouquinho. Recuar. Aqui? Tá mais um pouquinho. Mais perto de você? É, porque só está muito assim, está falando. Não, vai mais para lá. Mas, tá bom mesmo? Isso. Então vamos lá. Hoje a Karina já mostrou para vocês alguns gráficos e já eliminei os que ela apresentou para não apresentar repetido. Mas veja, a prevenção vertical, a prevenção da transmissão vertical da HIV vem aumentando progressivamente no mundo desde 2010. Então, logo que o HIV foi identificado no ano de 1982, casos de crianças portadoras de síndrome de imunodeficiência começaram a ser notificadas. E uma das primeiras evidências de que essa síndrome de imunodeficiência adquirida era causada por um patógeno e não por uma medicação, por um fator comportamental, foi realmente a identificação de crianças portadoras de imunodeficiência, filhas de mães portadoras de imunodeficiência. Considerando que a marca estava errada e a lei da característica dos caracteres adquiridos não se confirmou, a imunodeficiência da mãe não poderia passar para a criança, mas o patógeno da mãe poderia passar para a criança e ocasionar também a imunodeficiência. Então, já em 1983, o HIV foi identificado, né, por Galo, nos Estados Unidos e também na França. E as primeiras medicações antirretrovirais apareceram no final dos anos 1983, inicialmente eram medicações que se usavam como terapia única e com um efeito muito transitório. E logo as medicações começaram a ser produzidas. Em 1996 apareceram os inibidores de protease, que é o que o leigo chama de coquetel contra o HIV, e as pessoas passaram a viver, passaram a não morrer de HIV com
não estava recebendo o tratamento. É, também em 1996, o primeiro ensaio clínico conclusivo foi realizado na Europa, onde mulheres portadoras de HIV eram randomizadas durante a gravidez para receber a terapia antirretroviral. Naquela época só se tratava AIDS, não se tratava a pessoa infectada pelo HIV se ela estivesse assintomática. E nessa época, esse ensaio clínico hipotetizou que se você tratasse a mulher assintomática, você evitaria a transmissão materno-fetal. Então, um grupo de mulheres foi randomizada para receber a terapia antirretroviral potente, que era o coquetel, e outro grupo de mulheres recebia o placebo, e elas foram acompanhadas no tempo. E os autores acharam que isso conseguiria evitar 25% das infecções que normalmente aconteceriam. Mas no meio do trabalho, eles foram fazer a análise e essa conduta de tratar as mulheres gestantes estava evitando 67% das infecções. Então, esse trabalho foi interrompido e, por excesso de evidência de benefício, e a Organização Mundial de Saúde recomendou que todas as mulheres em idade ao iniciar a gravidez deveriam receber o convite para testar contra o HIV e, sendo positivo, deveriam receber a terapia antirretroviral. Então, isso já em 1996. Desde 96 até o início dos anos 2000, isso era feito de uma forma desorganizada. Alguns países faziam, outros países não faziam. Mas no início dos anos 2000, a maior parte dos países colocaram nas suas normas, nas suas recomendações de tratamento, a informação de que toda mulher gestante deveria ser tratada, deveria ser testada e tratada para HIV. No Brasil, em 2002, foi lançado o projeto Nascer Maternidades. O projeto Nascer Maternidades era exatamente isso, era uma orientação que vinha do Ministério da Saúde de que todas as mulheres deveriam receber o diagnóstico da infecção pelo HIV nas primeiras semanas de gravidez e, se fosse positiva, ela deveria iniciar o tratamento para evitar a transmissão fetal. E depois outras alternativas foram se somando, eu vou mostrar para vocês, mas a partir do ano 2010 já existia muita informação que poderia fazer com que essas crianças não fossem infectadas, mesmo nascendo de mulheres portadoras do HIV. E vocês veem que no ano 2010, 46% das crianças tinham sido prevenidas de nascer com HIV. Em 2011, isso já subiu para 58%, em 2014, 79%, e nós estamos aqui estabilizados entre 81% e 83% de prevenção da transmissão vertical do HIV. Aí isso, o gráfico parece muito bom, mas o que a gente pensa? Cadê esses 19%? Por que a gente não está prevenindo 100%? Por que 19% das crianças filhas de mães com HIV ainda estão nascendo infectadas pelo HIV? Isso aqui é no mundo todo. Se nós mostrarmos por regiões da Organização Mundial de Saúde, nós vamos ver que globalmente foi isso que nós mostramos, né? Globalmente, 81% das transmissões estão sendo evitadas. Mas no continente africano, onde mais se investiu em tratamento de gestantes e onde realmente alguns países muito mais pobres do que o Brasil, muito mais problemáticos do que o Brasil, conseguiram realmente eliminar. E estão contando 5 anos
sem nenhuma criança nascer com HIV. 7 anos sem nenhuma criança nascer com HIV. E países muito pobres como Botsuana já tem quase 10 anos que nenhuma criança nasce com HIV. No leste da Ásia e na região do Mediterrâneo são as regiões onde muito pouco tem sido feito. São regiões onde não existe muita oferta de serviço de saúde pelos serviços públicos, né? E as gestantes ficam sem muita orientação. Né? Na Europa, propriamente dita, nós não temos informação, na região do Pacífico, mais ou menos. Nas Américas nós estamos nem tão ruim quanto na região do Mediterrâneo e nem tão bem quanto os países africanos. E a gente queria estar melhor, a gente queria estar prevenindo 100% das crianças nascerem sem HIV. Então, se uma mulher está infectada pelo HIV e nada é feito para ela em termos de tratamento, 15 a 45% das crianças nascerão infectadas com HIV. Então, é impossível nós encararmos uma gestante portadora do HIV e decidirmos não fazer nada por ela. O que está acontecendo é que a gente não tem identificado essas gestantes, apesar de existir uma regulamentação segura do Ministério da Saúde que diz que, assim como para sífilis, nós devemos testar para HIV as mulheres antes da 12ª semana, antes da 28ª semana e no momento do parto. Então, se essas crianças estão nascendo infectadas pelo HIV, é porque nós não temos tido competência para identificar as mães e tratá-las no período gestacional. Então, é possível prevenir quase totalmente esse modo de transmissão. Eu vou mostrar para vocês que, além da medicação antirretroviral que se dá à mãe, existem outras condutas. E a Organização Mundial de Saúde recomenda essa prevenção combinada da transmissão vertical. A Karine mostrou para vocês a prevenção combinada do adulto, né, que envolve terapias comportamentais, que envolve terapias sociais e medicamentosas. Para criança, nós temos a terapia antirretroviral, temos o acolhimento do recém-nascido na sala de parto, onde o médico vai tratar essa gestante da forma mais menos invasiva possível, evitar toques vaginais, evitar fazer ruptura cirúrgica da bolsa amniótica. Se for possível fazer com que esse recém-nascido nasça de parto cesariano pelicado, a pessoa que recebe esse recém-nascido na sala de parto, ela vai evitar fazer aspiração de pressão negativa, esse recém-nascido vai tomar medicação nas primeiras 4 horas de vida e não será infectado. Né? O problema da AIDS, além do adoecimento das crianças, né? Onde a Karina falou da mortalidade em adultos, né? E os órfãos da AIDS, desde em diversos países da África, né? Onde a maior parte dos órfãos eram órfãos da AIDS. Eram crianças que tinham perdido um ou os dois pais em decorrência da AIDS. Né? E esses órfãos sofrem, além do desamparo, estigma, discriminação, exclusão em escolas, né? Que também a gente presencia com as nossas crianças aqui no Piauí. Essa mandala, a Karina mostrou para vocês, no volume Peru, né? Mas para a prevenção da transmissão do adulto, nós temos essas intervenções biomédicas, as intervenções comportamentais e as intervenções estruturadas, voltadas para aspectos sociais, culturais e políticos. Aqui vocês viram, de 1980 a junho de 2021, foram identificados mais de 1 milhão de pessoas com HIV no Brasil. E essas pessoas foram identificadas em diversos estados. Mas veja como
Amazonas e o Rio Grande do Sul comandaram esse número de pessoas com HIV. Mas se a gente olhar aqui, né, Amazonas e Rio Grande do Sul, Pará, muito, né, muito associado às áreas de garimpo, o Maranhão. E a gente olha o Piauí e fala, o Piauí nem está tão ruim, né? O Piauí identificou menos pacientes com HIV do que muitos outros estados que têm a mesma população do Piauí. Mas se vocês olharem, se vocês olharem, a taxa de detecção em gestantes foi a pior no Piauí. Nenhum estado detectou tão poucas gestantes com HIV quanto o Piauí. Então isso aqui já era de 2020 e vocês veem que em estados como o Rio Grande do Sul, Santa Catarina, os estados do Sul, detectaram muito, eles tinham muita HIV, mas detectaram muito bem a infecção das gestantes. Nós tínhamos mais ou menos HIV, mas detectamos muito mal a gestante. E se você olhar a taxa de detecção em menores de 5 anos, o Piauí ficou lá no meio. Quer dizer, a gente não está detectando HIV nas gestantes e as crianças estão nascendo infectadas. Porque a gente não tem gestante infectada pelo HIV, mas tem criança infectada pelo HIV. Então mostra que nós estamos falhando. Nós estamos deixando de diagnosticar na gravidez, que é o período que a gente pode oferecer o tratamento e prevenir a infecção da criança. E por isso nós temos uma taxa de infecção em crianças consideravelmente mais alta que outros estados, inclusive Amazonas. Lembra que Amazonas comandava o número de pessoas, mas em termos de criança, o Amazonas tem muito pouca criança infectada pelo HIV e é um dos estados que mais identifica gestante com HIV. Então, esses gráficos nos mostram muita coisa. É necessário identificar quais são as mulheres infectadas pelo HIV durante a gravidez e precocemente durante a gravidez. É necessário começar a tratá-las o mais cedo possível, com terapia antirretroviral potente. É necessário, ao nascimento, tomar uma série de condutas adicionais para completar a proteção. Se nós fizermos tudo o que nós sabemos que é possível fazer para evitar a transmissão vertical do HIV, nenhuma criança vai nascer infectada pelo HIV. A Karina mostrou para vocês o site, né? Esse aqui é o PCDT da infecção pelo HIV em crianças e adolescentes. Ele ainda está um pouco desatualizado lá no site, até de 2018. Não sei nesse último mês, mas parece que não existe nenhuma versão. E o que eu vou falar para vocês está descrito aqui nesse manual do Ministério. Só para a gente conseguir entender o que acontece na gestante, entendam esse gráfico aqui. Isso é a resposta imune contra o HIV. Então, uma vez infectado pelo HIV, o que, que vai acontecer? Essas partículas virais vão começar a se multiplicar, vão alcançar um pico em torno de 6 a 10 semanas. Depois, independente de qualquer tratamento, esse aqui é um gráfico de evolução natural, né? Não é um gráfico de pessoas tratadas. Independente de qualquer tratamento, essa carga viral vai cair e vai oscilar em níveis muito baixos durante muito tempo. Mas depois de 2-3 anos, a carga viral começa a subir novamente. Os linfócitos TCD4, citotóxicos, né? Eles sobem rapidamente logo após a infecção pela HIV, alcançam um nível muito alto, depois eles caem e se mantêm em um patamar um pouco mais baixo do que ele era inicialmente, mas ele vai cair naquele mesmo momento que a carga viral sobe. Então, existe um grande período de que a pessoa está infectada, mas ela tem níveis bons de linfócitos TCD4, e por isso ela não está imunodeficiente.
mas quando os linfócitos caem, aí sim ela se torna muito deficiente e a carga viral se eleva. Os anticorpos neutralizantes aparecem em 6 a 12 semanas após o HIV. Os primeiros testes contra o HIV eram testes que detectavam anticorpos neutralizantes. Então eles detectavam a doença numa fase muito tardia, 6 semanas depois. Hoje nós temos testes de última geração, testes muito sensíveis, que detectam a infecção 3 a 4 dias depois da infecção. Mas os anticorpos neutralizantes aparecem tardiamente, eles se mantêm em altos níveis, e naquele momento que os linfócitos TCD4 caem, também caem os anticorpos neutralizantes. E o mais preocupante, que são as células TCD4, que são os linfócitos que cuidam da imunidade celular. Esses linfócitos existem em um determinado patamar, que a gente chama de normal. Logo após a infecção pelo HIV, esses linfócitos caem. No momento em que a carga viral está caindo espontaneamente, existe uma recuperação parcial dessas células TCD4, mas elas não voltam ao patamar inicial de normalidade e depois eles vão caindo lentamente durante um período que varia de 2 a 3 anos, até chegar nesse momento em que o indivíduo está gravemente imunodeprimido. Por que eu mostrei esse gráfico para vocês se eu quero falar de gestante? Porque a maior parte das mulheres adquire o HIV nas suas primeiras relações sexuais. E a maior parte das mulheres engravida após um pequeno período de atividade sexual. Então, o que acontece é que uma grande parte das mulheres vai viver essa vida, essa fase essa fase de viremia durante a gravidez. Então, se a mulher estava grávida e se infectou com 2, 3 meses de gravidez, ela vai ter um período de gravidez onde a carga viral está muito alta, onde os linfócitos citotóxicos estão muito altos. E a placentite, né, as ofensas à placenta, vão estar muito desencadeadas. E por conta disso, essas mulheres que se infectam durante a gravidez são mulheres com alta chance de transmitir o HIV para o seu filho se nada for feito pelo serviço de saúde. Se nada for feito pelo serviço de saúde, a criança vai nascer infectada. E a criança infectada pode ser infectada em 3 períodos principais. No período gestacional, que é um período que a gente sabe que é muito inusitado. Muito poucas crianças se infectam durante a gestação, no período no útero materno. Sabe-se que raros casos de produtos de abortamento ou de crianças que nasceram muito prematuramente estavam infectados pelo HIV, mas isso não é usual. O usual é que as crianças se infectem no período intraparto, no período do trabalho de parto e do parto propriamente dito. A taxa de transmissão desse período varia de 13 a 32% nos países desenvolvidos e de 25 a quase 50% nos países mais pobres, possivelmente associadas à concomitância de outras infecções sexualmente transmissíveis que potencializam a capacidade do HIV causar placentite ou se transmitir para o recém-nascido. E existe uma terceira fase, que é o período pós-parto, onde as crianças podem se infectar por aleitamento materno. Então, veja. Muitas vezes nós cuidamos da gestante, mas na hora que chega na sala de parto, a gente faz o teste do HIV e fala: mãezinha, seu teste foi negativo, que maravilha, vamos para a sala de parto, o seu parto vai ser normal, nós vamos orientar, o bebê nasceu.
cresceu, bota no peito, vamos amamentar. A gente esquece que essa gestante, que é HIV negativa no dia do parto, pode se infectar no período de aleitamento materno. E se ela se infectar no período de aleitamento materno, ela vai amamentar o bebê naquele período de muito alta carga viral, onde existe grande chance de passar o vírus para o bebê através do leite materno. Então, hoje nós vivemos um paradoxo. Se nós pegarmos um grupo de mulheres que receberam o diagnóstico de HIV no primeiro trimestre de gestação, que recebeu a terapia antirretroviral, que foi para a maternidade, que o médico fez um parto delicado no sentido de evitar contato de secreções maternas com o bebê, essa mulher tem praticamente 0% de chance de transmitir o vírus para o seu filho. Mas se a gente pegar uma mulher que foi HIV negativo no primeiro trimestre, HIV negativo no segundo trimestre, HIV negativo no terceiro trimestre, a chance dessa criança se infectar é maior, porque ela pode se infectar após o período de aleitamento e transmitir o vírus para o seu filho. Então, hoje, uma parcela importante das crianças infectadas por transmissão materna fetal foram infectadas pelo aleitamento materno. E daí a nossa grande responsabilidade de estar prevenindo tanto essa infecção que acontece no período intraparto, quanto essa infecção que pode vir a acontecer no período pós-parto. Se todas essas condutas forem tomadas, a criança não será infectada com 99,99% de chance, né? Então, sempre que possível, fazer um parto intermitado significa: se a mulher chegou na maternidade, no início do trabalho de parto, e o obstetra decidiu pelo parto cesariano, o parto deve ser intermitado. Vocês sabem o que é um parto intermitado? É um parto, o obstetra vai abrindo campo por campo, em profundidade, cauterizando todos os pequenos vasos, e quando ele chega na cavidade uterina, ele retira o feto com a membrana amniótica íntegra. E já fora do corpo materno é que o obstetra retira a criança da bolsa. Então, o contato dessa criança com secreções maternas, seja sangue, seja secreção cervical, é nulo. Então, eles têm um cuidado muito, muito grande que se deve ter quando se decidir pelo parto cesariano. Quem já trabalhou em sala de parto sabe que o bebezinho nasce de parto normal e você fica esperando parar a pulsação do cordão. Quando o cordão para de pulsar, é que você faz o campeamento do cordão. Nessas crianças, não. Nós vamos fazer o campeamento imediato do cordão. Não vamos esperar a pulsação terminar para evitar aquela pequena contaminação que pode haver no final da pulsação do sangue materno com sangue fetal. Imediatamente após o nascimento, dá o banhozinho da criança com água, sabão neutro, como é dado a qualquer criança. Se for necessário aspirar vias aéreas, essa aspiração deve ser muito delicada para evitar biópsia de mucosa, porque lembra, o líquido amniótico, ele é rico de partículas virais. Então, quando a criança nasce, ela ainda tem líquido amniótico na sua árvore respiratória, no esôfago. Então, se eu fizer uma aspiração intempestiva, eu vou fazendo microbiópsias na mucosa e facilita a entrada de partículas virais. Aspirar delicadamente também o conteúdo gástrico, né, retirando esse líquido amniótico, colocar o recém-nascido junto com a sua mãe, o mais breve possível. No passado, essas crianças iam para o berçário, ficavam longe da mãe, quebrava o vínculo da criança com a mãe. Iniciava a primeira dose da zidovudina oral ainda na sala de parto, né, nas primeiras 4 horas de nascimento. Se for indicado usar outros antirretrovirais que seja o mais precocemente possível. E vamos orientar essa mãe a não amamentar
essa fórmula láctea por 12 meses. Essa foi uma luta muito, muito, com muito sucesso, né? Que eu ia lá na sala da Karina. Karina, 6 meses eu não posso tirar a fórmula láctea de uma criança e dar leite, né? Essa mãe vai comprar leite pasteurizado, vai comprar leite ninho, né? Então a gente precisa oferecer uma fórmula láctea até os 6 meses para garantir a boa nutrição. E isso foi a Karina que conseguiu junto à Secretaria de Saúde e nós podemos fazer até os 12 meses a fórmula láctea, né? E evitar também o aleitamento cruzado, né, de outra mãe que amamentar o filho, porque assim como essa mãe com HIV, a outra mãe pode ser que tenha HIV e não saiba. E evitar aleitamento misto, que é dar o leite materno e fórmula láctea, que é pior ainda do que dar aleitamento materno exclusivo. Porque a criança que está mamando exclusivamente ao peito, ela tem uma dieta homóloga e não existe erosão de mucosa intestinal. Mas quando você começa a dar uma dieta heteróloga, as fórmulas, começam as erosões de mucosa intestinal. Então, se essa criança, uma hora toma o leite materno, depois toma a fórmula, faz as erosões, aí toma o leite materno, absorve as partículas virais. Então, nós temos que decidir. Ou fazemos aleitamento, fazemos alimentação somente por fórmula, ou não sendo possível fazer aleitamento, alimentação por fórmula, vamos fazer aleitamento materno exclusivo durante 6 meses, interrompe abruptamente o aleitamento materno exclusivo e passa a oferecer outras dietas. Nem nunca leite materno e outra dieta para evitar a absorção de vírus. É recomendado o alojamento conjunto. Vamos iniciar precocemente o monitoramento laboratorial dessas crianças. Então, fazer sorologia para sífilis, para que a mãe portadora de HIV tem mais chances de ter outras infecções como sífilis, toxoplasmose, citomegalovírus, e essas outras infecções devem ser criadas. Vamos contraindicar o ligamento cruzado, vamos anotar na caderneta da criança isso que foi feito, a dose de AZT, se foram usados outros antirretrovirais. E na alta da maternidade, já vamos garantir que essa criança tenha uma consulta agendada com um médico que tenha capacidade de fazer o seguimento de uma criança exposta ao HIV, né? Lembrar que essas alimentações devem ser codificadas para não identificar o status de infecção materna, porque nem todas as mães querem comunicar com a sua família ou para qualquer pessoa o seu status de infecção. Próximo. Então, a amamentação é contraindicada em mulheres infectadas pelo HIV, então essas mulheres devem receber a talentodema ainda na maternidade, porque você imagina, a gestante saiu com a orientação de não ter o leite materno, de não amamentar. Não foi feita a inibição da lactação. Ela chega em casa cheia de leite, ela vai dar para o bebezinho dela, né? Então, tem que fazer a inibição do aleitamento materno. E isso aqui é só um parágrafo que está escrito lá nas nossas orientações. Orientar que todas as mulheres que estão amamentando, e não somente as mulheres portadoras de HIV, mas todas as mulheres nutrizes, devem fazer uso de ela ou seu companheiro devem fazer uso de preservativo em todas as relações sexuais para evitar a infecção da mulher durante a gravidez, seja por HIV, que é o nosso tema agora, mas também por sífilis, por zika, né? Na época de zika, nós vimos que grande parte das infecções que aconteceram foram transmitidas por via sexual. Vocês são nascidos? Vocês são nascidos? Eles devem ser
acordo com o risco de ter infecção. Então, nós vamos dizer que o recém-nascido tem baixo risco de ser infectado de HIV se a mãe fez uso de TARV na gravidez, pelo menos durante uns 3 meses que antecederam o parto, se ela teve carga viral indetectável do HIV no momento do parto e se ela teve uma boa adesão a essa terapia antirretroviral. Então, nós vamos dizer que essa é uma criança com baixo risco de transmissão de HIV, porque a mãe começou a alterar a terapia antirretroviral precocemente e estava com carga viral indetectável durante 3 meses antes do parto. Tudo que foge disso aqui vai me dizer que a criança tem alto risco de transmissão de HIV. Então, crianças cujas mães não fizeram pré-natal ou que crianças que a mãe fez pré-natal, mas não usou a terapia de retroviral, crianças que tinham indicação de profilaxia no momento do parto e não receberam, né? A mãe fez o teste de HIV no início da gravidez, foi não reagente, fez na 28ª semana, foi não reagente, mas fez no momento do parto, foi reagente. Essa criança tem indicação, essa mãe tem indicação de receber a zidovudina venosa e a criança tem indicação de receber a profilaxia. As mães que fizeram a TARV após a segunda metade da gravidez, mães que tiveram infecção aguda durante a gravidez, por isso que eu falei, né, que elas viveram a gravidez num momento de alta carga viral, mães que tiveram carga viral detectável ainda no terceiro trimestre, né? Nós queremos que elas tenham carga viral indetectável no terceiro trimestre, mães que não conhecem, não fizeram uma testagem, uma quantificação de carga viral, ou mães que tiveram o teste rápido no momento do parto, então nós não sabemos o passado dela. Então, tudo isso aqui me diz, essas crianças são crianças de alto risco para a infecção. As crianças de baixo risco para infecção pelo HIV vão receber zidovudina por 28 dias e só. Então, é uma criança que provavelmente não está infectada, mas ela vai receber a primeira dose de zidovudina ainda na sala de parto, vai receber zidovudina nas primeiras 4 horas de vida e vai ficar recebendo zidovudina de 6 em 6 ou de 2 em 12 horas durante 28 dias. Essas crianças aqui precisam de algo mais. Então, toda criança que não é de baixo risco para infecção precisa receber, além da zidovudina, a lamivudina e o valtegravir. Então, elas fazem uso de terapia antirretroviral potente. As doses estão aqui, eu vou repassar para vocês. Mas a dose de zidovudina é a mesma dose que se faz para criança de baixo risco de infecção. A dose de lamivudina, que a gente faz também 2 mg por quilo por dose. E a dose de valtegravir, que se faz 100 mg, que se faz 1,5 mg por quilo, uma vez por dia. Então, se a criança é de baixo risco, zidovudina, ponto final. Se a criança não é de baixo risco, vamos fazer terapia combinada potente também durante 28 dias. Terminada essa terapia, aos 28 dias, nós precisamos decidir. E aí, será que o que eu fiz foi suficiente para prevenir a infecção? Então, a minha terapia me dá uma grande esperança de que essa criança não tenha sido infectada. Mas a certeza de que a criança não foi infectada virá a partir dos exames. Então, em recém-nascido sintomático, então uma criança sintomática que está com pneumonia, o que é muito, muito raro, né? Porque a AIDS não é congênita, as crianças nascem imunocompetentes e vão desenvolver o estado de imunodeficiência nos primeiros meses de vida ou talvez nos primeiros anos de vida. Então, é muito raro que uma criança seja, que o recém-nascido seja sintomático. Mas se houver sintomas que sugerem uma infecção pelo HIV, esse recém-nascido pode ser testado
a qualquer momento. Normalmente, nós fazemos a primeira carga viral algumas semanas depois que a gente termina aquela profilaxia de 28 dias. Então, com 6 semanas de vida, a gente faz a primeira carga viral. A primeira carga viral teve mais de 5 mil cópias. Se minha resposta é sim, meus 10 mil, 20 mil, 40 mil cópias, eu preciso realizar uma segunda carga viral imediatamente depois, porque essa criança pode estar infectada. A segunda carga viral também veio acima de 5 mil cópias, ah, essa criança está infectada e ela precisa iniciar a terapia antirretroviral. Nós não esperamos que a criança fique sintomática. Ou a primeira carga viral não veio com mais de 5 mil cópias. Eu espero essa criança, espero mais 6 semanas e faço a segunda carga viral. A segunda carga viral veio com mais de 5 mil cópias, não, a criança provavelmente não está infectada. Mas a segunda carga viral veio com mais de 5 mil cópias, sim, vamos fazer uma terceira carga viral. Temos uma abaixo de 5 mil e uma acima de 5 mil, eu preciso tirar o carolina. Vamos fazer a terceira carga viral. Se essa terceira carga viral vem com mais de 5 mil cópias, essa criança está infectada. Vem com menos de 5 mil cópias, não. Essa criança não está infectada, porque uma carga viral feita numa fase mais avançada dessa segunda foi indetectável. Se essa criança estivesse infectada, eu esperaria a carga viral maior ainda do que a dessa segunda carga viral. Então, esse fluxograma é muitíssimo sensível. Por esse fluxograma aqui, dificilmente eu perco o diagnóstico de uma única criança. Próximo, por favor. Mas, aqui, para crianças com mais de 18 meses, esqueci de colocar aqui. Vamos imaginar crianças que têm baixa carga viral e eu vou realizar a sorologia aos 18 meses de idade ou depois. Por que eu não faço sorologia de criança antes dos 18 meses de idade? Só faço carga viral. Porque antes dos 18 meses de idade, eu estou testando anticorpos maternos que passaram pela barriga placentária. E eu não posso fazer sorologia como forma de diagnóstico antes dos 18 meses de idade. Então, mas depois dos 18 meses, a criança já terá perdido os anticorpos maternos, então eu posso fazer a sorologia. Faço um teste rápido ou faço uma sorologia para ver. O resultado foi reagente? Não. Aquela criança que teve duas cargas virais indetectáveis, agora tem uma sorologia não reagente, essa criança não tem indício de infecção. Mas o resultado foi reagente, vamos fazer outra carga viral, porque um grupo muito pequeno de crianças pode ter anticorpos maternos mesmo depois dos 18 meses. Então, se essa criança que teve duas cargas virais indetectáveis tem ainda algum resultado reagente aos 18 meses, eu vou fazer uma nova carga viral. Fiz essa carga viral. Foi indetectável? A criança não tem indício de infecção. Agora, se a carga viral foi indetectável, a criança está infectada e deve começar a terapia de retroviral. Como é que eu diagnostico a AIDS em criança? Se essa criança tem evidência laboratorial da presença de HIV, o que significa? Carga viral detectável com mais de 5 mil cópias nos primeiros 18 meses ou testes sorológicos reagentes acima dos 18 meses. Se essa criança tem a evidência laboratorial e tem alguma doença indicativa de AIDS, né? Ou ela tem contagem de células CD4 baixa para sua idade, eu vou dizer, essa criança está com AIDS. Não é só infecção pelo HIV. Então, ela tem evidência laboratorial da presença do HIV, ela tem uma doença indicativa de AIDS ou ela tem CD4 baixo. E o critério excepcional,
seria uma declaração de óbito, onde apareceu a palavra AIDS, uma investigação epidemiológica, onde houve menção de HIV nessa investigação, ou se houve uma doença associada, nitidamente associada ao HIV nessa investigação. Então, o bebezinho, por exemplo, que morreu com pneumonia por pneumocistes giroversa, e mesmo que não tenha sido feita a sorologia, eu posso dizer que esse óbito é um óbito excepcional por AIDS. As crianças infectadas com HIV têm múltiplas manifestações. Nós não vamos nos deter aqui nas manifestações clínicas da criança com HIV. Mas as infecções iniciais geralmente são muito atípicas e muito inespecíficas. Então nós não vamos esperar diagnosticar a criança com HIV quando ela tem toxoplasmose, neurotoxoplasmose, ou quando ela tem tuberculose disseminada, extrapulmonar. Não, as primeiras manifestações de deficiência são infecções recorrentes, linfonodos grandes, parótidas grandes. É muito comum que as crianças tenham parótidas grandes, pneumonia de repetição, candidíase oral ou esofagiana persistentes, diarreia, retardo de crescimento, retardo de desenvolvimento ou com uma febre de origem indeterminada. Essas são manifestações iniciais de uma criança infectada com HIV. Como é que eu vacino essas crianças expostas ao HIV? Porque lembra, eu vou investigar essa criança nos primeiros 18 meses, mas eu não vou dizer que essa criança não tem o HIV. Ele pode ter duas cargas virais indetectáveis, mas eu só vou dizer que ele não tem o HIV se aos 18 meses eu fizer uma sorologia e essa sorologia formar um reagente. Então, as primeiras vacinas que eu aplico em uma criança exposta ao HIV, eu estou aplicando sem saber se ela tem o HIV. Mas o calendário vacinal é muito parecido com o calendário da criança não infectada. A diferença, as quatro diferenças são: a criança não infectada pelo HIV, ela toma a tetravalente, né, que contém o componente da inativado da vacina poliomielite, no primeiro e na segunda dose. Aos 6 meses, essa criança vai tomar a vacina trivalente e vai tomar a gotinha da paralisia. Essas crianças não, elas não tomam a vacina inativada da poliomielite. Elas vão receber o reforço de meningite de vacina contra meningococo aos 6 anos de idade. Vão receber uma dose de vacina 23 valente contra meningococo, que normalmente as crianças não recebem, né? Elas recebem a vacina pentavalente, a vacina 23 valente. As crianças não infectadas não recebem. E as crianças não infectadas vão receber as 3 doses da vacina contra o HPV, 2 doses da vacina contra o HPV, e essas crianças infectadas com HIV vão receber 3 doses da vacina contra o HPV. Então era isso de transmissão vertical do HIV, um breve relato do que acontece na gestação de uma mulher com HIV. Esse é outro curso, né? Se a gente fosse falar tudo de AIDS pediátrico, de AIDS, é um curso também para um mês, 2 meses. Mas eu quis trazer para vocês aqui noções importantes que o médico pode se orientar para interromper a transmissão vertical do HIV.